Galera, eu acabei de entrar nesse servidor aqui e simplesmente essa menina aqui é uma interesseira. E eu tive uma ideia, galera. No vídeo de hoje eu quero simplesmente testar a interesseira do Brookhaven, porque aparentemente ela é apaixonada pelos mandrakes, cara. Mas antes, cara, eu quero fazer algumas coisas aqui na minha casa, porque eu não tenho certeza se ela gostou da nossa skin. Mas aparentemente nossa skin tá bem bonitona aqui no Brookhaven. E também, cara, eu quero simplesmente deixar o cofre da minha casa aberto, porque, cara, se aparecer alguém dentro da minha casa aqui e acabar me roubando, eu vou ficar bem chateado. Pera aí, eu acho que tem alguma porta aqui pra gente abrir no Brookhaven. Eu só não tô lembrando onde que tem a porta aqui nessa nova casa, cara. Simplesmente eu tô apaixonado por essa mansão. Ué, cadê aquela porta lá, galera? Sério, eu não tô achando. Será que é aqui na parte de baixo? Ah, aqui, galera, encontrei ela. Eu vou deixar ela aberta, belezinha. E, cara, hoje o dia tá maravilhoso. E olha a vista que a gente tem aqui da casa, galera. É simplesmente sensacional. Bom, aparentemente, esse serviço aqui tá bem parado, mas aquela menina aqui tá dentro da casa ainda, cara. Pera aí, vamos dar uma olhada pra ver o que que ela tá fazendo, galera. Ó, eu vou vir aqui na parte de trás da casa e aparentemente ela tá ali, galera. Ela tá parada e tá sentada. Pera aí, tive uma ideia. Eu vou vir aqui pra trás do morro e vou simplesmente pegar um binóculos pra gente espionar ela. Pera aí, ó. Peguei o binóculos aqui no Brookhaven e, cara, deixa eu ver se eu consigo ver o que que ela tá fazendo. Ó, aparentemente ela saiu daquela cadeira. Eu não tô achando ela. Oxi, cadê essa menina, galera? Pera aí, eu vou tentar entrar na casa dela pra ver o que que ela vai fazer, cara. Será que ela fala? Bom, eu descobri que tem como ativar o chat de voz aqui no Brookhaven. Cara, se ela conseguir falar comigo vai ser muito engraçado, sério mesmo. Ó, acabei de entrar aqui na casa dela e, ó, ela tá aqui na sala, galera. Meu Deus. Nossa, eu tô com muita vergonha de falar com ela, galera. Pera aí. Ó, eu sentei aqui do lado dela e vou falar. Oi, moça, tudo bem? Oi, tudo bem, e você? Bom, que bom que você tá bem, eu tô bem também. O que que você tá fazendo? Tô assistindo. O que você tá fazendo na minha casa? Ué, eu resolvi entrar aqui. Ah, entendi. Você é mandrake? Sou mandrake. Ah, eu gosto de mandrakes. Oxi, é sério que você gosta de mandrake? Sim, eu gosto de mandrake. Ué, mas por que você gosta de mandrake? Eu gosto muito. Mas por quê? Você é interesseira? Sim, eu sou interesseira. Oxi, galera, essa menina aqui é interesseira pelos mandrakes, cara. Eu vou sair correndo dessa casa aqui, porque a gente vai testar ela no vídeo de hoje. Pera aí, eu tive uma ideia, galera. Eu vou entrar aqui pra minha casa, porque aparentemente minha mansão é bem mais bonita que a dela, né? Não é querendo me exibir não, mas saca só minha casa comparado a dela. Ah, eu tive uma ideia, cara. Eu vou espionar pra ver o que que ela tá fazendo lá dentro. Cara, deixa eu vir aqui na casa dela pra ver o que que ela tá fazendo. E aparentemente ela tá subindo a escada. Oxe, ela tá ficando travada. Que menina doida, galera. Olha isso aqui. Ela tá parada agora. Agora ela tá indo pra... Oxe, essa menina é muito doida, cara. O que que ela tá fazendo? Meu Deus do céu. Cara, eu tive uma ideia. Vou simplesmente virar um pobrezinho aqui no Brookhaven pra gente testar ela. E, cara, simplesmente, se ela me tratar mal, ela realmente vai ser uma interesseira aqui no Brookhaven. Então, pera aí, eu vou subir no último andar aqui da minha casa, vou ficar nesse quartinho aqui e, simplesmente, eu vou virar um pobrezinho aqui no Brookhaven. Então, deixa eu entrar aqui na parte dos IDs, vou remover todos esses IDs aqui, porque, simplesmente, eu vou virar um pobre e, cara, a gente vai testar a maior interesseira aqui do Brookhaven. Então, pera aí, galera, eu vou entrar aqui nas roupas prontas e vou colocar uma roupinha toda rasgada. Vou colocar essa roupinha aqui, galera. Pera aí, eu vou colocar essa roupa toda preta. E, cara, essa roupa aqui tá totalmente rasgada e, com certeza, se ela for interesseira, ela vai me tratar mal aqui no Brookhaven. Então, pera aí, ó, já coloquei a roupinha. Agora eu vou colocar um cabelinho aqui pra gente. E, cara, eu gosto bastante desse cabelinho aqui. E agora eu vou colocar uma face de banguelo, cara. Essa face vai ficar bem engraçada. Deixa eu procurar aqui. Cadê aquela face de banguelo? Aí eu acho que eu vou colocar ou essa face aqui ou essa face aqui, galera. É, eu acho que essa aqui tá melhor. E, cara, eu tô um mandrake até que mandrake não, né? Eu tô um pobrezinho fofinho aqui no Brookhaven, olha isso. Mas pera aí, deixa eu ver o que que ela tá fazendo ainda, porque, cara, eu tô bem curioso. Vamos dar uma olhada aqui, pera aí. Deixa eu ver, cadê aquela mandrake, cara? Será que ela tá no andar de cima da casa? Deixa eu ver, ela não tá nesse quarto, belezinha. Cadê ela? Ela também não tá no banheiro. Deixa eu ver ela nesse quarto
oxi, onde tá aquela doida, galera? Meu Deus. Oxi, ela simplesmente deitou aqui na cama, cara, e tá de dia, ela quer dormir. Meu Deus, que menina doida, galera. Olha isso aqui. Bom, tudo bem, né? Bora lá. Eu vou testar ela e, cara, será que eu vou chegar na casa dela e ela vai tá deitada, cara? Meu Deus do céu. Se eu chegar lá e ela estiver dormindo, ela vai tomar um susto, né? Mas bora invadir a casa dela lá. Pronto, já entrei aqui na casa, tô subindo aí a escada. E será que ela tá na cama ainda? Ué, não era nesse quarto aqui que ela tava? Ah, não, cara. É nesse último quarto aqui, galera. Ó, eu acabei de encontrar ela e... Ô, moça. Quem é você? O que você está fazendo aqui? Ué, eu vim aqui na sua casa porque eu não vi ninguém lá embaixo. Ah, sim, eu estou dormindo. Ué, mas... Eu não quero ninguém me atrapalhando. Mas você tá dormindo de dia, você é doida? Eu estou descansando, por quê? Ué, descansando, cara. Você nem é o luva de pedreiro pra descansar, né? Que o cara não é de ferro. Sai da minha casa, você é pobre e feio. Oxi, você não gosta de quem é pobre? Não gosto de pobres. Oxi, mas por que você não gosta de pobres, cara? Por que não? Sai da minha casa. Oxi, galera, meu Deus, ela é realmente interesseira aqui no Brookhaven. Que menina doida, cara. Meu Deus do céu. Só porque agora eu virei um pobrezinho aqui no Brookhaven e ela tá me expulsando, cara. Meu Deus, que menina doida. Bom, agora eu vou equipar uma skin Mandrake que eu já fiz aqui no canal, galera, pra gente testar essa menina. E, cara, se ela me tratar bem, ela realmente vai ser uma interesseira e eu vou simplesmente fazer uma vingança bem merecida pra ela. Então, peraí, eu vou entrar aqui nas minhas skins salvas e, cara, basicamente eu vou colocar uma skin bem bonita. Ó, eu acho essa aqui uma skin bem top pra gente testar ela, mas eu acho que tem algumas melhores. Peraí, ó. Bom, eu vou colocar essa skin da Tropa da Turquia. Na verdade, não, galera. Eu vou colocar essa skin aqui, ó. Peraí, deixa eu ver uma skin linda. Deixa eu dar uma olhada. Pronto, eu vou usar essa skin Mandrake e, cara, se ela me tratar bem dessa vez, provavelmente ela realmente vai ser uma interesseira, cara. Então, vamos lá. Bom, eu acabei de sair aqui da parte dos IDs e a gente vai espionar essa menina lá de novo e, cara, ela simplesmente tá aqui fora da casa, galera. Essa menina aqui é doida. Então, vamos aproveitar que ela tá fora de casa e eu vou tentar conversar com ela, beleza? Então, vamos lá. Ó, tô chegando aqui perto dela e, aparentemente, ó, ó. Oi, moça, tudo bem? Oi, tudo bem. Quem é você? Bom, eu sou o GD. O que você tá fazendo aqui na rua? Ah, eu estou olhando o pessoal. Que pessoal? Mas nem tem ninguém aqui. Você é doidona? Pode ser que apareça alguém aqui. É, eu apareci. Como você apareceu agora. É, realmente, você tem razão. Eu acabei de aparecer aqui na frente da sua casa. E o que você tá fazendo? É, você tem alguma coisa pra fazer hoje? Não, não tenho. Você é lindo. Ah, você me achou linda só porque eu sou mandrake? Sim, eu gosto de mandrake. Meu Deus do céu, galera. Essa menina aqui é doida. Ela é apaixonada pelos mandrakes, cara. Que doideira. Bom, eu tive uma ideia. Ela tá parada. Será que essa moça não anda? Ó, ela começou a vir atrás de mim, cara. Meu Deus. O que foi, moça? O que você tá vindo atrás de mim? Tá me convidando pra sair? Poxa, eu não tô te convidando pra sair. Você tá me seguindo. Vamos sair hoje, então. Sair pra onde? Peraí, cara. É, quer saber? É, aceita o pedido aí que eu vou te carregar e a gente vai lá pra minha casa, tá bom? Tudo bem. Pronto, galera. Essa doida aqui simplesmente aceitou e, cara, é aparentemente ela é interesseira. Você é interesseira mesmo, moça? Sim, eu sou interesseira. Eu gosto de mandrake. Mas por que você gosta de mandrake? Porque eu sou apaixonada por mandrake. Sério? E eu gostei muito de você. Você é lindo. Ué, mas você gostou de mim só porque eu sou mandrake aqui no Brookhaven? Sim. Meu Deus do céu. Quer saber? Eu vou me vingar de você agora. Eu sou aquele pobrezinho que entrou na sua casa e você simplesmente me humilhou por ser pobre. Eu não acredito. É, você me humilhou por ser pobre e eu vou simplesmente banir você da minha casa. Tchau, moça. Pronto, galera. Eu acho que eu fiz a vingança mais que merecida. Eu simplesmente bani ela porque ela era uma interesseira aqui no Brookhaven. E, cara, isso prova que nossa skin Mandrake aqui no Brookhaven simplesmente chama a atenção de todas as meninas. E agora aquela menina tá banida da minha casa, beleza? Mas é isso, galera. Eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho. E, cara, se você gostou de historinhas aqui no Brookhaven, comenta aí que eu quero saber, beleza? Mas é isso. Um beijo, um cheiro e um amasso do GD. Espero vocês aqui nos próximos vídeos, galera. Fui!